Aí funciona assim, ó. Com essa chave aqui, eu tirei os parafusos da carenagem de baixo. E com a chave número 23, número 17, perdão, eu tirei o parafuso que já tá solto, tá? Aqui agora, ó, só desrosquear e ficar atento que vai cair mesmo na mão. Vai sujar mesmo, não tem pra onde correr, tá? Te deixa aqui de lado. E vamos abrir aquele compartimento que tá aqui em cima. Beleza? Agora a gente vai abrir esse compartimento aqui pra ajudar a sair o líquido lá dentro. Isso aqui tá meio duro já. Pouquinha coisa, nada de. Não precisa apertar com o alicate, não. Isso aqui deve ser do último mecânico que mexeu. Enquanto isso lá embaixo, tá vendo? Até que o óleo não tá preto não, mas eu também não espero muito tempo não. Normalmente eu troco o óleo a cada dois, no máximo 4 mil quilômetros. Coloquei um apoio aqui, tá? Para deixar ela mais ou menos nivelada. Deixa eu ver se eu consigo mostrar a cor do óleo pra vocês. Tá vendo? Não tá tão preto não, mas já tava na hora de trocar. Quando vocês fizerem isso, eu não tô achando a minha chave. Infelizmente. Mas você tem que trocar esse. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Esse parafuso aqui, ó. Que aqui dentro tem um filtro. Tem um imãzinho que pega todo tipo de impureza que passa do filtro de óleo mesmo, entendeu? Vamos lá pro outro lado agora pra gente tirar esse filtro de óleo. Desculpa, eu tô meio resfriado, galera. Não é Covid, mas é um pouco resfriado. Tirando o óleo lá, tirando. Você tirou o botijão aqui de baixo. O óleo já tá dentro do negócio. Abriu aqui em cima. Vamos trocar o filtro de óleo. Tu pega uma chavinha 8 e roda sentido anti-horário, tá? Chavinha 8. Tu vai rodar ela sentido anti-horário. Vai sair um parafuso. O outro parafuso. Então, basicamente é isso. Você vai tirar o botijão de baixo, certo? Vai escorrer todo o óleo que tá aqui já na lata, no balde. Vai tirar o botijão de cima, certo? E depois a gente vai fazer a limpeza do filtro. A troca desse filtro aqui de papel, que é o filtro de óleo do motor. Você vai tirar os dois parafusos em sentido anti-horário, tá? Pra lá. Pra cá você aperta, pra cá você solta, beleza? E aí você vai retirar o filtro de papel. Tá dando pra ver? Já tá bem usadinho já também. Então a gente vai descartar ele
Isso aqui que está aqui dentro são os vestígios do óleo antigo e tudo mais. Então é sempre bom a gente dar uma limpeza com um paninho que não solte pelo e tudo mais. Só pra não ficar com esse mesmo óleo. Sabe? Eu não sou nenhum expert no que eu tô dizendo não, mas sempre fiz as manutenções dessa moto aqui e nunca tive problema. Então eu faço dessa maneira, tá? Não tô dizendo que tá certo ou que tá errado. Estou dizendo que é dessa maneira que eu faço, tá? Feito isso, a gente já pode colocar aqui, por exemplo, a tampa. Tá bom? Vai colocar os dois parafusos aqui. E vai apertar ele agora no sentido horário. Vai pegar a chave 8 e vai dar o torquezinho. Devagar. Se você apertar muito esse parafuso, ele não vai nem espanar, ele vai quebrar lá dentro. Então não te aconselho a apertar muito isso daqui. Aperta só até dar uma, deu um apertozinho, já para você não correr o risco, tá bom? É isso. A gente toma uma atençãozinha aqui com esse bujão também. Tá vendo aqui que tem uma vedação aqui em cima? Desculpa, gente. Essa vedação aqui, ó, ela tem que estar perfeita. Tá bom? Dá uma olhada nela aqui, ó. Ela não tem lado a ser colocado, mas ela tem que estar perfeita, sem nenhum desgaste. Caso contrário, tem que trocar. Tá? No caso, essa vedação vai aqui em cima, tá? E depois de colocar do óleo, a gente vai fechar aqui. Então é isso, ó, do lado de cá já foi colocado o filtro de papel aqui, já foi dado o aperto no sentido horário para lá, para soltar é no sentido anti-horário para cá. Nunca aperte isso forte para que você não quebre esse parafuso aí dentro e você vai arrumar um dos maiores problemas da sua vida. Vamos para outro lado. Aqui tá o óleo. Como eu disse, não está tão sujo, mas eu troco a cada dois, no máximo 4 mil. Eu costumo dar uma balançada mais, que às vezes sempre cai um pouco mais de óleo, mas eu já fiz isso. Tá vendo? Não tá quase nada. Então já tá na hora de você recolocar o bujão, tá? Para recolocar o bujão, no meu caso eu vou ter que tirar aqui de baixo, né? Porque tá me atrapalhando. E tá aqui, galera, ó. Vai vir aqui, ó. Vai recolocar o bujão. Acho que deu para pegar aí, né? Com a chave 23, você vai dar o torque. Não aperta muito também, porque não precisa. Muitas pessoas acham que tudo tem que ser apertado com muita força. Mas já foi, tá vendo aí? Colocado o botijão, colocado o filtro do outro lado. Vamos voltar para lá agora. Colocado o botijão aqui embaixo. Colocado o filtro aqui. Colocado o filtro aqui, no caso. Nós vamos agora para a última etapa, que é a colocação de óleo. Tá bom?
Anexe, ela vai 1,7 litro, beleza? Então eu vou preparar aqui e já mostro para vocês. Agora a gente vai partir para a etapa de colocação de óleo, beleza? O óleo que eu uso é esse aqui, tá? Que é o Motul 10W40, beleza? Mas vai pegar 1 litro agora e ó. Sem preocupação, tá? Beleza? 1 litro já se foi. Vamos agora com 700. Para formar 1,7 litro, que é o que esse motor pede. E agora, mais 700 ml. É isso aí. Foi. Foi 1,7 litro. Voltamos com o bujão. Na ponta tá a vedação que está intacta. De repente a sua precisa trocar. Presta atenção nisso. Na minha última revisão que eu fiz, eu troquei essa da borrachinha aqui porque ela estava bem desgastada, tá? Você vem aqui, ó. Já foi. O que acontece? Abri, tirei o óleo, troquei o filtro, coloquei óleo de motor. Qual foi a única coisa que eu não fiz? Porque eu não tô com a minha chave. Mas eu fiz na última revisão. Então não vai ter tanto problema assim. Que é essa troca aqui. Vocês conseguem visualizar? Tá escuro. Ó. Esse botijãozinho aqui, você tem que tirar ele. Quando você tira ele, vai cair daqui uma molinha, uma redezinha com ímã, onde fica toda a impureza, tá? Então você limpa tudo isso, recoloca para no final você colocar o óleo, beleza? Feito isso, zerou. Já pode ligar a moto, tá bom? E verificar o nível. Aqui, por exemplo, se você for ver, ó, ela tá alinhada, ó. Já tá no F. Tá acima do F, na verdade, um pouco, tá vendo aí? Do limite. Mas o que acontece? Quando começar a rodar o óleo novo agora, aqui por dentro, aquilo ali vai bater certinho, tá bom? Você liga, deixa aí uns 3 minutinhos ligado. E já pode desligar já, beleza? No meu caso, minha moto tá com 21.270. Já tá na hora de abastecer 535,4 km feito com litro.